Você acha que já ouviu de tudo? Esses 3 fatos vão te surpreender de verdade. Vamos nessa? Primeiro, sabia que em 1977 a NASA recebeu um sinal misterioso do espaço chamado Sinal WOW? Até hoje ninguém sabe o que o enviou. Alienígenas? Talvez? Segundo, durante a Segunda Guerra Mundial, um elefante chamado Lin Wang ajudou a transportar suprimentos no campo de batalha. Ele virou um herói nacional em Taiwan. E por último, a canção de uma baleia jubarte pode viajar até 3.000 quilômetros pelos oceanos. Elas literalmente fazem concertos subaquáticos. Gostou desses fatos? Deixa o like e comenta qual te deixou mais impressionado. Nos vemos no próximo vídeo.